aqui! Entre com o ar, bem bom, menor! Merda! Me acertaram! Ah, merda! Tem um corredor! Ghost, o lançador já era! Copiado. Bom trabalho. O Ocidente tem que pagar por séculos de violência contra nós. Juntos, a gente vai vingar a morte do General Corprani. Vamos pagar pela morte do General! Ghost, casa 2 assegurada. Ok, fora de ir pro local da queda. Tem um vídeo do Hassan aqui. O Hassan é o herói deles. Eles vão precisar de um novo herói. Pra nós, os seus soldados e generais são os responsáveis. Você tá bem, cara? Sim, a blindagem segurou. Eram eles que estavam atirando em Alpha. Sim. Agora já dá pra ir pro local da queda. Equipe Bravo, se juntem lá fora. Ghost, sobe aqui. Aqui tá com o equipamento dos bons. O Hassan...